Mais uma vez, irmão, Deus seja louvado, ou seja, Deus por Jesus Cristo seja sempre eternamente louvado. Irmão, agora eu sinto de vos contar uma outra obra. Como eu vou contar 12, né? Então tem que... a esposa já tá pondo o almoço ali na mesa ali, então dá tempo de eu contar mais um, depois vai ficar 10. Aí quem sabe eu continuo contando as outras 6 que eu tenho lá em cima, né? E eu tenho que contar. Então, irmãos, irmão me perdoa, irmão Ângelo não tá aqui para dizer que eu quero me aparecer, que eu quero... Não, irmão, pelo amor de Deus, longe de mim isso aí. Eu quero contar a obra que Deus fez na minha vida. Irmão, e aqui, como eu já tive a confiança no Deus que fez os céus e a terra, e Deus já mandou algumas coisas aqui da minha casa embora, que eu vou deixar para contar nos outros. E aqui do lado, aqui do meu vizinho aqui, irmão, o homem aqui cria galinha, cachorro, e sabe, irmão, e começou a aparecer por aqui umas pombas. Irmão, e eu comecei a ver que aquilo começou a aumentar. Falei, meu Deus, e agora? Aí, a minha casa aqui, ela tem um beiral, que pega daqui assim, vai até lá, né? Aí eu pesquisei na internet como é que eu fazia para espantar pomba. Porque, irmão, sabe, quem vai na praça, quem conhece, eu não sei aí na cidade de vocês, onde vocês estão ouvindo isso, se existe esse negócio de pomba na praça. Aquilo vira uma praga, irmão, vai aumentando. E uma pomba vai chamando outra, vai criando aquele fluxo de animais que você matar, você não pode, jogar veneno, você não pode, dar tiro, você não pode, você não pode mais nada. Então eu falei, pesquisei na internet, falou, olha, se você barrar um monte de CD, com aquele brilho do CD, esticar uma linha, quem diz da esposa deixar eu amarrar um trem desse aí, vai ficar parecendo circo. E como de fato, né, irmão? Ia ficar bem engraçadinho mesmo. Falei, mas vem cá, peraí. Eu tenho um Deus que fez os céus e a terra. O Deus que formou a pomba, o Deus que formou tudo. Ué, Deus pode mandar essa pomba embora? Aí, irmão, a fé aumentou no meu coração. E os irmãos sabem, né, irmãos? Os irmãos que conhecem o Senhor. Quando a fé entra no teu coração e que você crê que o Deus que tudo pode, Ele faz. E como Ele fez para mim, Ele faz para você também. Ele aumenta a tua fé, Ele tira a tua depressão. Deus é Deus, irmão. É só você crer. Tudo é possível aquele que crê. Não vê aquela mulher que tinha um fluxo de sangue? Ela foi andando, falou assim, pelo menos eu tocar na hora do Senhor. E ela foi, irmão, ela tinha fé. Tudo é possível, aquele que crê. E eu comecei a crer. Que eu falei, eu vou pedir para Deus mandar essas pombas embora. Elas vão embora, porque não tem outro jeito. Aquilo já estava me incomodando e estava aumentando. Aí já vinha aqui por cima da minha casa aqui. Eu falei, meu Deus, isso aqui vai virar uma febre de pomba. Aí Deus me tomou aqui nessa cozinha aqui e comecei a mandar as pombas embora em nome do Senhor Jesus, né? Vai embora! Vai embora! Eu não tenho como tirar você daqui! Glória a Deus! Aleluia, Jesus! Eu não tenho como tirar você daqui, mas o Deus que tudo pode, pode mandar você embora para os campos, desde que você não vai perturbar outras casas! O Deus que tudo pode, o Deus que fez os céus e a terra, o mar e tudo que nele existe, mandou as pombas embora. Graças a Deus, não tem mais pomba aqui. O homem tem as galinhas dele, as coisas dele ali, e graças a Deus, Deus mandou as pombas embora. Eu sinto aqui de falar para os irmãos, e quem está ouvindo e que vai ouvir, Esse vídeo, irmão, se você crê, irmão, Deus fez para mim, Deus faz para você também. Tudo é possível aquele que crê. Se tiver alguma coisa na tua casa que está te perturbando, algum, sei lá, bicho, alguma coisa assim, que não tem mais jeito, já foi veneno, já fez tudo. Ora a Deus, irmão, ora a Deus. Deus manda embora porque é Deus que criou. O Deus que criou, o Deus que manda embora. E foram-se embora as pombas. Eu estou aqui dando glória a Deus e dizendo que Deus é bom.
Esta é a obra das pombas. Deus seja louvado.